Talento não se discute, ainda mais quando o candidato chega influenciado pelo rei do pop. É, olha lá, pega esse facinho aí. Meu nome é André Neto e eu tenho 18 anos, moro em São João de Meriti, Rio de Janeiro. Diretamente da quinta dimensão. Olá, meu querido. Oi. O que você vai fazer aqui, André? Cantar minha música, Casa da Colina. Cantar a música da Casa da Colina? Taca aí a Casa da Colina, meu querido. Yeah! Saca Zema, baby, lá tem fantasmas, yeah, yeah. É mal assombrado, viu, e os fantasmas moram na Casa da Colina. Eu vou passar um dia nessa casa cheia de espíritos, yeah. Pode levar muitos sustos, não vai ter futebol, casa mal assombrada, yeah, yeah, casa mal assombrada. Casa da Colina, eu vou passar um dia nessa casa cheia de espíritos. Venha comigo, vou te levar à Casa da Colina. E aí, Marcão? Sim. Ano que vem pode ser sim, esse ano é não. Gostaram da minha performance, da minha música? Injustiça com o compositor da Casa da Colina. É rock and roll no Ídolos! Meu nome é Fábio, eu tenho 24 anos, moro na Zona Sul de São Paulo. Tenho a minha banda de hard rock, a gente toca na noite, estamos tentando aí buscar nosso espaço. Aqui no Ídolos, eu acredito que é uma oportunidade muito grande de mostrar que o hard rock, aquela qualidade, aquela magia, aquele brilho dos anos 80, ainda não morreu. Yeah! Olá, tudo bem? Ótimo. E o figurino, o que significa, Fábio? O calainho. É o estilo da banda que eu toco, no caso que eu canto, que é hard glam rock. Os anos 80, querendo... Hard Glam Rock. Hard Glam Rock? Isso. Ele é um ótimo vocalista, ele tem garra, fiança bastante, tem o pé no chão, ele é um cara cabeça. Você se considera uma lenda do pop? Acredito nisso. O que você vai cantar? Eu vou cantar uma música do Bon Jovi. Uhum. And this is a song for the broken hearted. No silent prayer for the 50 pile. And I just gonna leave just to face in the grave. Gonna hear my voice when it's shouting loud. It's my life, it's now or never. And I ain't gonna live forever. And I just gonna live, maybe I'm alive. It's my life. It's my life. It's now or never. Esse maluco ficou aqui desde 7 horas da manhã com essa roupa de alucinado. Ele me arrepia. Pra entrar aqui e fazer esse número. Falar que é a lenda do pop. É inacreditável o que passa na cabeça do indivíduo. Hard rock, dos anos 80, é uma coisa que acho que a gente tem que buscar com a banda mesmo, correr atrás da noite. Um programa desse, de repente, com a visão pop, é uma outra coisa que eles querem. Próximo! Toshihiro Takase, 22 anos, São Paulo. Que figura! Olha isso! Meu maior ídolo é meu pai, porque ele ganhou o karaokê e cantava lá no Japão. Aí eu resolvi começar a cantar também. Com certeza ele vai passar por várias fases, a voz dele é muito boa. Ele é um artista mesmo. Opa, tudo bom? E aí? Beleza? Sossegado, cara? Opa, tudo bom. O que você preparou? Eu ia cantar agora Wherever You Go. E você tem alguma em português? É do CPM 22. Vamos lá. Qual que eu canto?
Pode cantar em inglês? Ele é engraçado. Vai lá, canta em inglês. Você é uma história em quadrinho, não é uma pessoa. É um desenho animado. É uma HQ. Pode ir lá? Pode ir. So lady, be wondering, no, you'll be there to take my place. When I'm gone, you're mid-low to light the shadows on your face. Can break me bad, you rip I go. When I'm gone, I'm going wherever you will go. Real high or down low, I'm going wherever you will go. Você quebrou o que era mais legal em você, o óculos, meu querido. É de menos, eu tô vivo. O óculos é só um material. Ele tá vivo, cara. Ele é quem tá quase morrendo sou eu aqui. Ah, em japonês. Em japonês eu canto um pedacinho pra você. Ah, canta um pedacinho pra mim. Minha melhor viagem foi pro Japão, por favor. Chujana kanjo karanai. I love is taere nadeiru my home. Agora ele vai cantar em português pra arrematar de vez. Putz, deu branco, meu. Calma. Vou ver outro. É que às vezes acho que não sou o melhor pra você. Mas às vezes acho que poderíamos ser o melhor pra nós dois. Só quero que... Mas tá bom, sua interpretação que quebrou o óculos já valeu a noite. Toshihiro, como é que foi? Não deu, né? Não deu? Não. Fazer o quê? Eu vou continuar seguindo minha vida, vou cantar pra quem gosta, se eles não gostaram, problema deles. Sayonara, Toshihiro. Hai. São Paulo tem de tudo mesmo. Só mesmo a terra da garoa pra gente conhecer figuras tão surpreendentes. Como é que eu ia dizer de outro mundo? Meu nome é Carlos Renato, moro em Espírito Santo do Pinhão, interior de São Paulo. Sempre tive o sonho de cantar, meu pai já cantava, minha irmã também canta, eu me inspirei muito neles pra isso. E aí, cara? Tudo bem? Tranquilo? Tranquilo. Você veio só pro Ídolos, Carlos? Só pro Ídolos. E o que que você preparou? Eu preparei uma noite e meia. Pode ir? Vixe que no verão, um calor no coração, essa magia colorida, são coisas da vida. Não demora muito agora, todo tipo de dia de foda. Topless na areia, vida no cedeia. Essa noite eu quero te ter. Se contrataram pra fazer não, um é lugar. Sério. Todo cheio de medo sobre mim. Faz 3 anos que eu vejo isso aqui. 3 anos que eu vejo isso aqui. Não é possível. 3 anos. Isso não é possível. Te envolver, te seduzir. Aí, Carlos, quando é que você descobriu que você cantava assim tão bem? Eu participei de uma última edição do Ídolos, aí me aconselharam a fazer aula de canto, e foi o que eu fiz. Rapaz, lá onde você canta na sua cidade ou pra família? Grupo de amigos, você canta pra alguém? Eu canto pros meus amigos, só pra família. E o que eles falam? Alguns falam vai, outros falam nem tenta. Eu não vou nem perguntar mais nada pra você, que se você vê, você acredita no que você tá fazendo. Aí fica difícil combater a insanidade. Cantando não tem a menor condição, mas você tem uma ótima vibe, uma ótima energia, assim, enfim, você é um espírito bom, isso que interessa. Muito obrigado. Vou te dar um toque, assim, as pessoas que falam pra você vir, às vezes é amigo que não é amigo, entendeu? Uhum. Então tá afim de te ver pagar um mico. Pra mim é não. Definitivamente, não é a sua onda cantar. Quando você sair daqui, saia com essa ideia assim de... Não tô arrancando o sonho de você não, mas já era. Isso aí não é a sua, cara. Não é a sua. Vai com Deus. Obrigado, Peninha. E com certeza absoluta você deve fazer outras coisas muito bem que não canta. Concorda? Mas sou brasileiro e um dia eu chego lá. Muito obrigado. Vai lá, cara. É, Renato, um dia. Um dia. O segundo dia de audições aqui no Rio de Janeiro tá começando. Ontem, o dia foi dos menores que deram um show. E hoje, hein? O que será que os cariocas prepararam? Meu nome é Eric Douglas, eu tenho 24 anos, sou do Rio de Janeiro, de Santa Teresa, carioca da Clara, porque da Gema não, que eu não tenho sotaque de carioca.
Eu decidi me inscrever no Ídolos mais uma vez por persistência. Eu não vou largar. É meu sonho. Água mole em pedra dura. E aí? Já teve aqui, Eric? Já. Quando? Já. Ano passado? Foi até onde? Vim até aqui. E o que, que você ouviu ano passado da gente? Que eu tenho voz de cigarra. Quem foi que disse essa barbaridade pra você? Ah! Eric, eu fiz tratamento, tá? Passei por psicólogos e tudo pra ser mais gentil. Então você saiu de uma cigarra, papai, pra onde? Tá, eu tenho que ir num zoólogo pra ele poder me dizer, porque eu não sei ainda. Já gostei do teu espírito, aí. Valeu. O que, que você preparou pra gente? Tá lá. Eu tava tentando imitar uma cigarra. Ah. Desculpa. O que, que você preparou aí? Eu gosto de uma música da Jane Duboc, chamada Sonhos. Só posso fazer um comentário? Claro. É ótimo, porque assim, os candidatos aqui ficam sempre... Nada contra os artistas que estão sendo cantados aqui, pelo contrário. Mas é muito bom quando alguém, de repente, saca uma Jane Duboc, sabia? Pois é, eu gosto. Dependendo do que aconteça aqui. É. Eu quero ser o seu sorriso, te abraçar você comigo, e assim pra sempre ser sua vida. E eu sou feliz assim, com você perto de mim. O tratamento não foi tanto assim. E não há ninguém que possa ter o amor que sempre foi teu. Eu amo você. Beleza. Moço, senta, por favor. Moço, senta. Que maluco. Ai, ai. Isso foi a cigarra. Que bicho era esse? A cigarra. Pirilampo nenê. Calarinho continua palhaço, não adianta, é dele, tá nele. Mas tudo bem, Calarinho. Ele é pirilampo? Não, não, pirilampo é divino demais, ele é ridículo.